Fala galera, beleza? Tempo atrás saiu um trailer aí do Spider-Man Into the Spider-Verse, né? Que fez até bastante barulho. Aí eu até nem tinha visto o teaser trailer que saiu no final do ano passado, né? Mas agora saiu esse novo trailer em 6 de junho aí de 2018. Você vê, ele até cresceu muito mais e muito mais rápido, né? Tem 25 milhões de visualizações aí em praticamente em menos de um mês. Né, esse aqui tem quase 6 meses, tem 14 milhões de views. Então ele explodiu muito com esse novo trailer, né? Tem um estilo muito bonito, né? Imagens realmente muito bacanas. Para quem não assistiu, vou deixar o trailer, o link aqui na descrição do vídeo, tá? De ambos, do teaser, e do trailer, são muito legais, tá? E o que eu quis fazer foi uma pesquisa, né? Eu lembrava até que eu tinha recebido na minha timeline esse post do Vaughan Ling, tá? Onde ele fala, eu tive a chance, né? Eu tô feliz de ter tido a chance de trabalhar nesse projeto lá no comecinho, né? No, nos estágios preliminares. E aí ele coloca o nome de algumas outras pessoas que trabalharam, né? Então, Rob Hoople, Yuen Lin, Peter Cham, Craig Mullins, Neil Ross, esse Bastien Grivet, Jessica Rossier, Zach Retz, Beeple e The Pinkman. Então, o que eu quis foi mergulhar um pouquinho nessas pessoas e até pesquisar um pouquinho mais quem elas são para vocês conhecerem um pouco mais o trabalho. Beleza? O Vaughan Ling aqui, a gente tem heavypoly.com. Tinha esquecido de abrir ele, mas a gente já abre direto. Então, vamos lá. Tá? Aqui a gallery, tem algumas artes dele para vocês conhecerem. Participou do Tron Uprising, parece ter um time bem parecido até com o do Tron Uprising. Eu acho que essa poderia ser até uma outra pesquisa interessante da gente fazer, tá? Ele participou desse Sunset Overdrive, né? Então vários outros projetos. Aqui tem alguns projetos educacionais dele que também são bem bacanas. Ele tem os tutoriais de Blender, os tutoriais de modo, assim, que são bem legais, tá? Então vale a pena vocês darem uma olhada no trabalho dele. Eu vou deixar essas listas, né, de coisas aqui. Aqui são os tutoriais dele. Tá? E a gente vai seguindo os nomes que ele tinha falado, só pra gente ter, né, uma visão geral de quem tá participando desse projeto e também para vocês terem aí conteúdo para fazerem mais pesquisas depois. Beleza? Então vamos lá. Primeiro deles, Rob Hoople. Rob Hoople, né, ele trabalhou por muitos anos na Naughty Dog. Ele foi diretor de arte lá, né, então trabalhou em vários projetos do Uncharted, etc. Ele tem um livro maravilhoso, Graphic LA, que eu tenho um vídeo review, vou deixar também aqui na descrição do vídeo. Mas ele tem um trabalho realmente muito bacana, bem gráfico, bem de simplificação. Então é realmente muito legal vocês darem uma olhada e aprenderem um pouquinho aí com o trabalho dele. Tá? Eu não sei qual que é a ordem aqui dessas galerias, se existe alguma ordem. Existe uma temática, né? Então aqui é fantasy art, tem algumas coisas até bem antigas, né? Na época que ele fazia ilustração de capas de livros e coisas do gênero. Aqui tem alguns matte paintings, aqui tem os concepts, alguns que ele trabalhou, mas são três galerias de concept. Ele também foi mais um que participou do projeto do Tron Uprising, né, que foi uma série animada do Tron. Tá, tem muito trabalho legal. O próprio Craig Mullins também participou, então acho que tem bastante gente envolvida nesse projeto também que estava no outro. Vale a pena dar uma pesquisada no outro projeto também. Tá? Algumas coisas de outros projetos aqui. Ele também tem um trabalho misturando nessa, né, coisa da foto, bem interessante. Trabalhos de animação. Então tem bastante coisa até para o mercado de animação. Aqui parece ser. Não vou. Não, vou chutar, mas parece ser para a nova onda do Imperador. Né? Mas não sei realmente se ele teve participação nesse projeto. Acho que parece, né? Pelo menos. Não tem nada escrito, né? O que é ruim da gente ter certeza. Beleza? Mas um trabalho muito bacana, vale a pena vocês darem uma olhada. Ó, Lighting Keys também. Isso é outra coisa interessante, né? Pensar na iluminação realmente. Isso aqui é do.
Do Uncharted, né? Dos trailers, né? Dos cutscenes do Uncharted, ele fez alguns color keys. Isso é bem legal, né? Pensar esse pensamento cinematográfico mesmo aplicado aos games. Beleza? Vamos seguindo então. Agora o Yung Lin. Também outro trabalho bem bacana. Tem vários estudos, né? Eles têm feito vários estudos seguindo a linha do que o John Park, né, andou postando muita coisa. Então eles estavam postando meio em paralelo, né? E aí ele anda postando muitos estudos legais. Até não tô seguindo ele, vou seguir aqui. Tem uns trabalhos muito legais aí de sketch mais rápido. Beleza? Vale a pena vocês conhecerem um pouco mais do trabalho dele. Essas paletas bem saturadas são bem, bem interessantes da gente aprender um pouquinho. Vamos lá, o próximo aqui, Peter Chan. Peter Chan é um artista que trabalha bastante com animação, né? Então tem vários trabalhos grandes, né? Rio, Monster University. Clicar em abrir um aqui para ver alguns trabalhos que ele contribuiu. Trabalho de design de linhas muito bacana. Muita coisa legal. Tem alguns vídeos também, vocês podem, né, pesquisar ainda mais cada um desses artistas e deve ter várias entrevistas com vários deles. Eu sei que alguns deles eu sei que tem, outros eu não tenho certeza, mas com certeza vocês encontram alguma coisinha na internet. Beleza? Aqui, Good Brush, né? Craig Mullins. Craig Mullins participou também do Tron. Então, se você abrir aqui na parte de concept, tem alguns concepts que ele fez pro Tron Uprising. E pelo visto, ele participou um pouquinho aí desse projeto também. Não sei fazendo o que, ainda não tem nenhum trabalho divulgado com relação a isso. Tá, tem alguns trabalhos realmente bem mais gráficos do Craig Mullins que cabem, né, se encaixam bem. Ó, mais um do Tron ali, Uprising. Se encaixa um pouco mais aí com a cara, né, com a estética desse projeto novo. Às vezes até para descobrir a própria estética desse projeto novo, eles precisam, né, da colaboração de vários artistas. O próximo é esse Neil Ross. É muito legal o trabalho dele. Eu particularmente já tinha visto alguma coisinha, mas não conhecia. Então foi super bacana, um trabalho gráfico, abstrato, muito interessante. Então é legal a gente olhar algumas coisas, né, e aprender um pouco com isso também e ver como isso é aplicado realmente no mercado de entretenimento também, né? Umas abstrações bem legais, umas simplificações, né? Uma visão simplificada muito bacana. Lembra um pouco até o próprio trabalho do Rob Hubel. Então a gente vê que tem bastante relação, né, com o projeto que está sendo desenvolvido. Muito legal, né? Muito gráfico, muito interessante. Um negócio que aquela coisa que explode a cabeça, né? Que é um negócio que você não tá nem um pouco acostumado a ver normalmente. Então é bem legal. Esse Bastien Grivet também tem um trabalho bem gráfico, bem interessante. Mais um daqueles artistas que você não conhece também e que acaba vendo por esses projetos. E gostando muito do trabalho. Pelo menos de nome eu não conhecia. Vou ver alguns projetos um pouco mais antigos, dependendo. Até posso ter visto em algum lugar. Ah, esse aqui com certeza. Esse aqui é a capa de um livro, né?
acho que da 3D Total Publishing, se eu não me engano. É um livro de design, Painting Techniques, se eu não me engano. Ou é o do Concept Art, eu não sei. Algum desses. Jéssica Rossier, também um trabalho muito legal. Um trabalho que eu também não conhecia. Oh, legal, Fan Art Contribution to Jurassic Park. Também, mais uma vez, né, questão bem gráfica, o que faz muito sentido dado o resultado final que foi apresentado ali naqueles trailers, né? The Maze. Muito bom, muito bom. Esse Zach Hetz. Ah, fiz dev at Sony Picture Animation, já tem até aqui, né? Acho que tem até coisas do filme. Ah, essa é uma fanart, pelo que diz aqui, né? Ah, ele trabalhou por 1 ano e meio no projeto e essa aqui é uma fanart que ele fez. Foi na época que saiu o trailer, né? Ele postou há 13 dias atrás. Bem interessante. Mais uma vez, né? Trabalho bem gráfico. Muito bom, muito bom. Vale a pena aí mais um trabalho legal para seguir. Né? Tem um trabalho de cartoon também super bonito. Bom, trabalho até do projeto da Tonko House, né? The Dam Keeper. Muito bom. Mais um aqui, o Beeple. Trabalho bem diferente também, né? Bem interessante, né? Não sei se necessariamente é muito do trabalho que ele faz, né? Às vezes o ArtStation não necessariamente reflete, né, o que o artista mesmo faz no dia a dia, né? Até teve uma conversa que eu tive com o pessoal da Volta, né? O Gui Guimarães, o Rael Lira e o Vitor Quaresma, e o Gui tava falando isso, né? O tipo de trabalho que ele publica num ArtStation é bem diferente do que ele faz no dia a dia, né? Mas aí é uma o que ele gosta, né, de explorar. Então eu não sei o quanto que é trabalho aqui comercial e quanto que é trabalho pessoal e quanto que os dois, né, se sobrepõem, né? Depende muito de conhecer mais o artista e aprender um pouco mais sobre ele. Com relação àquele Pinkman, né, que o Vaughan Link citou, eu não consegui descobrir quem era. Se alguém souber, deixa aí nos comentários. Eu vi que tem um projeto do Alberto Mielgo, né, com essa Pinkman TV, e ele fez um trailer, né, para esse Pinkman, um trailer chamado Pinkman, né, e tem uma estética bem parecida. O que eu achei uma postagem só foi do Alberto Mielgo falando que não teve participação aí nesse projeto do. Eu vou deixar o link na descrição também. Não teve participação nesse projeto do Spider-Man, então acho que só foi uma influência na arte, né? Mas tem umas coisas interessantes. Tá, e aí depois eu fui pesquisar um pouco mais se tinha alguns outros artistas que não estavam naquela lista. Eu vim aqui no IMDb, no, no na página, né, do Spider-Man, e aí fui em Full Cast and Crew,
E aí a gente consegue, né, além das vozes e de quem está fazendo, a gente consegue olhar algumas coisas. Então, por exemplo, quem que é o production designer, que é esse Justin Thompson. Então a gente consegue, né, encontrar, né, o trabalho dele na internet. Ele é um visual developer também, né? Você clicando aqui, você consegue também ver outros projetos que ele trabalhou em que papéis, né? Então você vê aqui Animation Department, Visual Development Artist, Visual Development, Background Layout. Então tem várias coisas que ele trabalhou, mão na massa mesmo de produção. Então você consegue com certeza encontrar trabalhos dele na internet. Trabalhos mais antigos, né, de 2015, 2014, mas tem umas coisas muito bonitas aí pra gente aprender também um pouquinho com esse artista. É bem legal mesmo, né? Os sketches, algumas pinturas. Bem legal, vale a pena dar mais uma olhada. E aí também tem o departamento de arte, então tem vários caras de storyboard. Eu acabei não pegando os de storyboard, vale a pena vocês darem uma olhada também, se for do interesse de vocês. Mas eu peguei os Visual Development Artists, a gente vê até o Bastien Grivet, que a gente já tinha visto, e a Jéssica Rossier também aqui, mas tem alguns outros. E aí aqui para baixo tem o pessoal de Visual Effects, né? Então dá para ver os compositors, dá para ver alguns matte painters. Então tem umas coisas legais para vocês darem uma olhada também e explorarem um pouco mais. Mas aí voltando aqui aos Visual Development Artists, a gente tem esse Yuki Demers. Peguei alguns trabalhos dele aqui no ArtStation. Também umas coisas bastante gráficas, né? A gente tem esse Joseph Feinsilver. Também um trabalho bem legal. Vou aproveitando dando follow nessa galera toda. Ó, por Sunset Overdrive, que também é um jogo bem gráfico, né? Então você vê as pessoas. Oh, Tron Uprising, pessoas participando de projetos semelhantes, né? Dada a estética do tipo de arte que eles fazem, né? Uma coisa um pouco mais gráfica. E também tem o networking, né? As pessoas trabalharam em projetos se conhecerem, e se você fizer um bom trabalho, quererem trabalhar com você em outros projetos também. Beleza? Depois tem esse Tony Ianiro. Então tem mais algumas coisas, né, de design para animação, esse filme Emoji, e algumas coisas até de jogos aqui. Legal o trabalho de design. Depois tem esse outro artista aqui que é um. Não lembro mais o nome. É, Tinko. E aí tem vários projetos dele aqui de feature animation. Captain Underpants, Hotel Transilvânia. Então, vários designs, Trolls, Pinguins de Madagascar, Madagascar 3. Então tem vários trabalhos aí para vocês darem uma olhada. O site dele chama secondbrush.com. E por fim, mas não menos importante, Patrick O'Keefe. Esse era um artista que eu já tinha visto em alguns trabalhos, né? Até já dá aquele follow bacana. Muita coisa legal também. Bastante coisa gráfica, né? Simplificando um pouquinho mais. Mas você vê esses trabalhos aqui. Amazon Prime. Oculus Story Studio. Comercial.
trabalhou bastante com publicidade, pelo visto, né? McDonald's. Quatro anos atrás esse post. Bem legal. Beleza, galera? Então, é mais uma dica aí de como vocês podem pesquisar esses projetos, né? E dar uma profundidade um pouco maior, descobrir um pouco mais de quem que está participando. Ó, um trabalho mais gráfico também, mais uma vez. E se aprofundar um pouquinho mais. Beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários qual desses artistas você se identifica mais e se tem algum outro artista que você sabe participou desse projeto também, que você gostaria de conhecer um pouco mais. E a gente se vê aí em algum outro vídeo. Se gostou, deixa um like, se inscreve no canal, assina o sininho e a gente se fala em outra oportunidade. Até mais, galera!